Boa tarde a todos. Antes de mais, muito obrigada pela vossa presença. Vamos dar início à nossa sessão de formação. Vamos informar que já estamos live, portanto, se quiserem ir acompanhando também a nossa formação através do nosso canal do YouTube, canal da Caixa, também podem estar à vontade. Antes de mais, nós vamos dar início à nossa formação, está planeado no nosso plano de atividade 2019, do Gabinete de Marketing, e também a pedido da área comercial, portanto os DCs Norte e Sul, e com a fraude que últimos dias tem agitado um bocadinho a nossa instituição, pensamos que seria um bom momento de fazermos um refresh a toda a gente, especialmente à área comercial, mas também a todos, porque cada um de nós somos vendedores dos produtos da Caixa. Nós chamamos essa formação o Mundo dos Cartões, porque fizemos fazer uma coisa um bocadinho, em vez de ser apenas a área de marketing a falar dos produtos e serviços, convidamos aos demais departamentos que é para a gente fazer uma coisa só. Portanto, vamos aqui explanar e convidamos os outros departamentos também para fazer parte, para poderem explicar melhor o que é que são as funções deles em relação ao cartão. E podem ir tomando nota e no final de toda a apresentação há perguntas e respostas, está bem? E estaremos aqui disponível para vos ajudar a perceber melhor. Então vamos dar início à nossa formação. Primeiro, vamos partilhar conhecimentos. Nós pensamos que é muito importante estar a partilhar conhecimento e esquematizamos a formação da seguinte forma. Primeiro vai ter a primeira parte, que é a concepção e layout de novas funcionalidades. Portanto, tudo que tem a ver com o cartão, vamos aqui explanar e vamos indicar, vamos mostrar onde é que estão as coisas. E a segunda parte, características dos produtos, portanto, do cartão e dicas úteis da internet. A terceira parte, o chargeback, e a quarta, segurança com cartão. E por fim, vamos ter uma pequena surpresa que preparamos para todos. Portanto, foi uma forma a brincar, que fizemos uma brincadeira e quisemos também que essa formação seja bem a sério, mas também de uma forma descontraída. Em relação ao cartão, vamos falar, obviamente, cartões de débito e de crédito. E em relação à concessão e layout dos cartões, o Gabinete Marte vai ficar um bocadinho, mas de uma forma muito superficial. E também vamos explicar e vamos mostrar a nova funcionalidade que temos no Caixa Mobile, tudo relacionado apenas e só com o cartão. Portanto, vamos ter uma nova funcionalidade que é o bloqueio e desbloqueio dos cartões através do app. Em relação ao design e concessão do cartão, portanto, quando nós pensamos em fazer um cartão, como é que isso inicia-se? Inicia-se no gabinete de marketing, portanto, que é o gabinete responsável por produtos e serviços. Pensamos no o que é que atualmente, o que é que há no mundo ou o que é que podemos fazer também aqui em Cabo Verde, quais são as estruturas técnicas que nós temos, também isso é importante. Então pensamos, vamos criar um cartão. Pensamos no layout. A seguir, temos que enviar o layout para aprovação, caso for um cartão crédito ou débito da Visa ou Electron ou pré-pago. Temos que mandar o layout do cartão para a Visa aprovar. Se for um cartão apenas 24, temos que enviar também a CISP para aprovação. E depois, a seguir, temos que fazer todos os normativos, ou seja, a ordem de serviço que tem a ver com aquele produto. Tudo é feito no gabinete de marketing. E a terceira parte, fazemos a parametrização junto da área de informática. Ou seja, se quisermos fazer um cartão com que seja, por exemplo, na utilização do POS, pode-se utilizar PIN ou não, qual é o montante do cartão se no, na ATM é 20 ou 30 mil escudos. Portanto, tudo o que se refere ao cartão, as características do cartão, nós temos que fazer a base da parametrização com a informática. Após a parametrização, fazemos os testes e depois, passo a seguir, temos que dar um preço ao produto, que é o cartão.
as taxas e por aí fora, tudo também é feito e calculado com a ajuda da área financeira. E por último, quando o cartão já está tudo pronto, fazemos, portanto, o lançamento, que é para a área comercial proceder à venda. É basicamente, de uma forma resumida, como é que se desenha, como é que está desenhado o processo de design e conceição do cartão. E depois, temos aqui uma novidade. Toda a gente já sabe que, através do app Caixa Mobile, podemos fazer o bloqueio e desbloqueio do cartão Visa, tanto crédito, apenas crédito, neste momento. Mas vamos dizer em primeira mão que a partir da manhã, ou seja, a partir deste fim de semana, mas mais concretamente da segunda-feira, já no nosso app conseguimos fazer bloqueio de todos os cartões da Caixa. Visa, 24, portanto, todos os cartões da Caixa, a partir de segunda-feira, através do app mobile, conseguimos fazer o bloqueio e o desbloqueio. Isso é importante saberem que podemos ter os nossos cartões, sobretudo créditos, sempre bloqueados. E quando fazemos uma compra online, ou quando iremos utilizar, podemos desbloquear. Isto é mais seguro, portanto é isso, também podem passar aos clientes, porque é muito importante e elimina e diminui um bocado a questão da fraude. Está bem? E vamos fazer uma pequena demonstração no app como é que funciona. Toda a gente sabe, fazemos o login. Isso é só para as pessoas poderem ter a noção, portanto, como é que se faz. Ou refrescar a memória, porque eu sei que toda a gente aqui sabe. Portanto, fazemos o login no app, vai só ao menu cartões aqui em baixo onde está o verde. Agora vão ver um monte de cartões porque eu fiz no meu telemóvel. Eu tenho que fazer testes dos cartões todos, por isso tenho muitos cartões, mas não tenho dinheiro. Portanto, está aí o cartão Visa Gold, está bloqueado, portanto, estou a fazer processo de está desbloqueado. Portanto, como viram, o meu cartão está sempre bloqueado. Desbloquei e depois a seguir, se quiserem, podem bloquear de novo. Está bom? É tão simples. Portanto, todas essas informações que estamos aqui a passar é para vocês poderem passar aos clientes. Está bem? E depois, por último, vamos ter uma pequena surpresa. Isso é um draft, ainda não está concluído. Mas pensamos que seria oportuno fazermos aqui uma surpresa à atriz e a todo o staff da Caixa. Degustam. Com o app Caixa Mobile, até os mais esquecidos estão em segurança. Bloqueie o seu cartão 24 ou Visa em caso de perda ou sempre que não estiver a utilizar. E quando precisar, basta voltar a desbloqueá-lo de forma rápida e em total segurança. Caixa, o banco combina comigo. Nosso cartão, o cartão 24 empresas, temos o cartão Verdiana, o cartão Burcão, temos o cartão Cobran Sporting, que tem sido pode ser muito, muito pouco se não utilizar, temos também o cartão pré-pago, temos o cartão pré-pago Plus, temos o cartão Eletro, portanto ao tudo temos aqui 8 cartões de débito.
Nós não vamos falar de todos eles, vamos fazer uma síntese de algumas características de cartões. Portanto, relativamente ao cartão 24 tradicional, cartão 24 todos conhecem, temos o cartão Verdiano e o Burcão. Portanto, esses são cartões que são edições especiais, com homenagem, algumas no caso Verdiana, homenagem à Mulher Cabo-Verdiana, não sei se lembram do seu lançamento na altura, Dia da Mulher Cabo-Verdiana. E temos o cartão Burcão, com homenagia, obviamente, é o homem, mas é a Dia do Fogo, no seu geral, com a imagem linda do Vulcão do Fogo no cartão. De uma forma resumida, portanto, em termos dos cartões de débito, são cartões associados a uma conta DO, portanto, é a conta do cliente que está, da vossa ordem, que está associada ao cartão. São cartões com disponibilidades montantes imediata. O limite do cartão é o limite que o cliente tem no saldo da conta ordem. O limite máximo do cartão também está fixado de acordo com o limite que está à ordem. Portanto, se o cliente tem 10 ou tem 100 mil, é o que vai balizar o limite dos cartões. São cartões utilizáveis apenas na rede 24. O limite diário na rede 24 é de 20 mil, é o limite máximo que nós temos aqui para, dos ATMs em Cabo Verde. Nos POS vai ser o saldo de cartão, portanto, se eu tiver 200 pontos na minha conta, se eu quero fazer uma compra de 200 mil, obviamente que vai ser os 200 mil e não há limites como do ATM. Na internet também vai ser o limite do saldo da conta do cliente. O limite diário na rede Visa, pronto, ali temos não disponível, entretanto sabemos que o cartão Verdiano e o Burcão tem sido possível comprar em alguns sites com a validação do CVV2. Todos penso que sabem que é CVV2, é o código dos três dígitos que fica no verso do cartão e que para compras online, portanto para os cartões de débito Verdiana e Burcão, cartão 24, é obrigatório a validação desses códigos. Para esses cartões é possível a consulta do saldo, POS, portanto em qualquer POS, em qualquer estabelecimento que tenha um aparelho POS que o cliente pretendendo, pode fazer a consulta do seu saldo, numa operação se quer saber antes o saldo que tem, pode fazer a consulta. E as operações exigem a validação do PIN, a introdução do PIN, portanto, para execução das operações. A forma de carregamento, obviamente, já não se aplica, porque não são cartões carregáveis. Não tem o custo de adesão. Em algumas situações nós falamos de custo de adesão, em outras falamos em anuidade. No caso do cartão 24, nós temos uma anuidade de 500 escudos e a validade dos cartões de débito, em geral, são de 3 anos de validade. Relativamente aos cartões pré-pago, temos o pré-pago plus, portanto tem uma ligeira diferença. Como sabemos, o cartão Visa pré-pago plus passou a disponibilizar o carregamento imediato, ao contrário do cartão Visa pré-pago. E vamos ver aqui algumas características da evolução do cartão pré-pago plus. É um cartão, portanto, que está associado a uma conta cartão pré-pago. Portanto, já sabem, quando o cliente faz o carregamento do cartão, é o saldo que carrega, que fica disponível a ser utilizado pelo cartão Visa pré-pago. O cartão tem um limite máximo de 900 mil e o limite mínimo é o saldo do cartão. Conforme o cliente carregar, assim vai ter o limite mínimo estabelecido do seu cartão. Pode ser utilizado tanto na rede Visa como na rede 24, portanto é um cartão que o cliente, estando em Cabo Verde, pode utilizá-lo nos nossos ATMs e também, estando fora, pode utilizar na rede Visa para compras nos estabelecimentos ou também nas compras online. Aliás, é um cartão muito recomendado para compras online, tendo em conta a questão de segurança. Não vou focar nisto nesse momento porque depois teremos dicas de segurança e serão focados esses aspectos, mas para a utilização nas compras online, o cartão é bastante indicado por causa dos fraudes que depois
os colegas terão a oportunidade de explorar mais esse assunto. Portanto, a disponibilidade dos montantes é imediata, como eu já disse, evoluímos um pouco com as críticas relativamente ao cartão Visa pré-pago. O Visa pré-pago hoje trouxe essa mais-valia, passou a ser o carregamento de imediato, fazemos na Caixa Net, logo está disponível, enquanto o pré-pago tinha um período de 48 horas para estar disponível. O limite diário na rede 24, portanto, temos nos ATMs 20 mil e na internet e nos estabelecimentos comerciais, portanto, através do pagamento POS, 200 mil escudos. Na rede Visa também fixam-se os mesmos limites que temos para 24, ATM 20 mil e no internet e POS 200 mil. Para os cartões Visa pré-pago para as compras online, é possível fazer as compras com e sem validação do CVV2. Tem sites que solicitam a validação e outros que não solicitam. É possível fazer, aplica-se as duas situações. Para esses cartões já não é possível fazer a consulta de saldo nos POS, trata-se de uma questão de parametrização dos cartões, contrariamente ao que já tínhamos visto com o cartão Verdiana e o Burcão. Para os pré-pagos, infelizmente, não é possível a consulta no saldo POS, mas também estamos a pôr à disposição de nossos clientes outros canais, deverão ser recomendados a utilizar o mobile, tem lá todos os movimentos do cartão, nesse momento é possível consultar, transmitimos aos clientes essa informação. O cartão obriga a validação do PIN nas transações, portanto, quem vai fazer utilização do cartão num POS ou num ATM obriga a que faça validação, a utilização do PIN. A forma de carregamento, portanto, pode ser através das agências, da Caixa, na Caixa Net e no Caixa Mobile, que pode ser instalado, pode ser baixado através da aplicação para os telemóveis e ofereçam aos clientes a oportunidade de ter o Caixa Mobile, porque realmente é muito prático tê-lo num bolso, o nosso banco a movimentar. Portanto, muitos clientes não têm conhecimento do Caixa Mobile, convidem-nos a baixar o aplicativo, porque efetivamente facilita. No caso do carregamento, torna prático. Faz o carregamento na hora e já tem a disponibilidade de seu montante pronto a ser utilizado. No caso do cartão Visa Pré-Pago Plus, não falamos no custo de adesão, mas sim da anuidade, tem uma anuidade de 1.500 escudos. É um pouquinho mais elevado, obviamente, que o outro cartão de Burcão e o Verdiano, os cartões de débitos apresentados anteriormente, porque também tem outras funcionalidades, como já viram, o pré-pago Plus tem aqui outras valências que permite a utilização lá fora, permite a utilização de compras online, o que, portanto, justifica ter também um custo à altura do cartão. A validade do cartão é de 2 anos. E temos o cartão Visa Eletron, que é um cartão de débito, está associado também a uma conta DO do cliente. Pode ser utilizado nas redes de Visa e 24. O cartão Eletron, portanto, tem essa semelhança com o cartão Visa Pré-Pago Plus, só que não é recarregável como o cartão Pré-Pago Plus. A disponibilidade dos montantes é imediata, portanto, é o saldo da conta à ordem do cliente, que está disponível para ser utilizado. O limite máximo do cartão é o limite de saldo da conta à ordem e o limite mínimo também é o que o cliente estiver disponível a ser utilizado. O limite diário do Visa Eletro na rede 24 é o saldo da conta à ordem, o cliente tiver é o que ele vai utilizar na internet. Nos ATMs vai estar, portanto, sujeito aos montantes máximos aqui em Cabo Verde, 20 mil escudos, e nos POS também é o saldo disponível na conta do cliente, é que fica disponível nos POS a serem utilizados. O limite diário na rede Visa, portanto, na internet, nas compras online, é o saldo da conta, nos POS também é o saldo da conta, e nos ATMs
50 mil escudos. Nos ATMs, os limites ficam também condicionados aos limites dos ATMs dos países lá fora. Obviamente que para Cabo Verde temos na rede 24, 20 mil, é o nosso limite, mas o limite diário temos no ATM 50 mil, nos ATMs, se for lá fora, podemos estar limitados, condicionados pelo montante fixado nos países para utilização nos ATMs. Portanto, o Visa Electron pode ser utilizado para compras online. Exige, portanto, a validação do CVV2. Para fazer compras, temos que utilizar os códigos 3 dígitos que tem no verso do cartão. Portanto, tenho que recomendar aos clientes terem o cartão sempre sob vigilância, porque uma pessoa estando na posse do cartão e do CVV2, que é o que está no cartão, com uma foto, com um número escrito num papel, pode fazer compras online. O cliente não pode deixar o cartão desprotegido, porque pode ser, e é por isso que temos algumas reclamações de situações de clientes que foram utilizados o cartão porque não estiveram com o cartão sobre vigilância. Nas compras online não é possível a utilização do cartão sem o CVV2. O CVV2 é para dar, portanto, mais uma segurança à operação. E, portanto, é o que já tinha dito antes, estando o cliente na posse do cartão e vendo o CVV2 do cliente, pode fazer as compras online, o que requer muito cuidado e atenção com o cartão. Não é possível, por casos de Visa Electron, não é possível a consulta de saldo no POS. E para as operações, exige a validação do PIN. Forma de carregamento não há, porque não é um cartão carregável. Tem uma anuidade de 750 escudos e a validade do cartão é de 2 anos. E passando agora aos cartões de crédito, temos disponível o cartão clássico e o cartão Gold. Em termos de características, podemos dizer que são semelhantes, entretanto, esses dois cartões diferenciam-se em termos de plafond e algumas outras vantagens que o cartão Visa oferece. Em termos de disponibilidade, são iguais, portanto, todos são imediatos. O cartão de crédito, portanto, está associado a uma conta de crédito, é o limite previamente aprovado, portanto, igual ao que fazemos as outras operações de crédito, análise de risco, o perfil do cliente, a taxa de esforço, o cartão de crédito exige que se faça todo esse trabalho, essa análise, antes de atribuir, porque é efetivamente uma operação de crédito. Inclusive, está a entrar agora por raça de crédito vencido, portanto, tem que ser acompanhado também com muito cuidado. A disponibilidade dos montantes, portanto, é imediata. A utilização é feita na rede Visa. Por caso do cartão Visa Classe, o limite máximo é de 499.999 escudos e o limite mínimo de 100 mil escudos. Na internet não há limites, pode-se fazer compra, não se aplica, aliás, o limite é o limite do cartão para se fazer a compra. Nos ATMs também não há aplicação do montante máximo, dependendo, portanto, dos montantes fixados no ATM de cada país. E nos PS também não se aplica o limite diário para os cartões na rede 24. Na rede Visa, também, as operações na internet nos ATMs, no caso da internet, fica limitado pelo valor do plafond do crédito aprovado. E nos ATMs, a mesma coisa pelo montante do ATM do país de utilização. No POS também não se aplica nenhum limite diário. Para compras online, pode ser possível fazer compras online, tanto com validação do CVV2, como sem validação do CVV2. Isso depende muito de alguns sites que exigem e outros não essa validação. Normalmente, estando lá fora, há algumas, no caso de utilização em POS, há algumas
casas comerciais que podem utilizar a máquina que faz a leitura do chip e outras não. Para os cartões de Visa não é possível também a consulta de saldo no POS e a validação do PIN é opcional. É o que dizemos, portanto, eu estava a dizer, no caso de algumas situações, a validação do PIN é exigida, outras não. Eu, por acaso, tive uma situação recente agora, eu esqueci completamente do PIN que eu tinha alterado antes da viagem. Tive que optar por não utilizar o PIN, mas tiveram que fazer a leitura do cartão e tive que apresentar o meu documento de identificação, o passaporte, para poder utilizar o cartão Visa. Não fiz, no caso, a validação do PIN, foi uma opção minha, que eu não esqueci-me do PIN. A forma de carregamento não se aplica, não é carregável, não tem custo de adesão, mas tem uma anuidade. A primeira anuidade dos cartões Visa Clássico, portanto, é de 4 mil escudos e nas renovações é 3 mil escudos. A validade do cartão é de 2 anos. O cartão Visa Gold, portanto, estão a ver-nos com os t-shirts, lançamento do Creceu. Também são cartões de crédito, portanto, o limite de crédito aprovado é que limita o montante de utilização do cartão. São utilizáveis na rede Visa. A disponibilidade dos montantes é imediata, é quando o cartão está atribuído. O limite máximo do cartão Visa Gold é de 1.000 escudos. Portanto, o Visa Clássico vai de 100 até 499.999, o Gold, portanto, de 500 até 1 milhão de escudos. Pode ser utilizado na rede 24 ou na rede Visa, sendo que na rede 24 não se aplica os limites diários. São as mesmas situações que já tínhamos falado para o cartão Visa Clássico. E na rede Visa também é o limite do crédito aprovado, é que limita as operações na internet. No POS não se aplica o limite diário. A validação do PIN também é opcional e para as compras pode ser pode haver as duas situações, com validação e sem validação do PIN. Consulta de saldos no POS não é possível, os cartões Visa Classe também. Não tem carregamento porque não é carregável e tem uma anuidade no primeiro cartão 7 mil escudos, nas renovações 5 mil escudos. A validade do cartão é... A nossa música vale ouro. A nossa cultura vale ouro. Os nossos clientes valem ouro. Celebremos o que Cabo Verde tem de melhor com o novo cartão Visa Gold da Caixa. Caixa, o banco que combina comigo. Muito boa tarde a todos. Eu estou aqui na sequência da apresentação feita pela doutora Danisa. Gostava de vos apresentar um pouco o que é a localização dos normativos na instituição relativamente a cartões. Felizmente, na Caixa, praticamente tudo o que fazemos está devidamente normalizado. E os cartões não fogem à regra. Daí que na nossa intranet, conseguimos localizar todos os normativos que estão em vigor na Caixa. Tudo o que aqui foi dito pela doutora Denise está resumido no mapa que podemos encontrar na intranet. Mas antes de passar para os slides, eu gostava de fazer aqui alguns alertas. Hoje em dia os clientes estão bastante informados. Eles vêm ao balcão informados, às vezes com informações não só da Caixa, mas também com informações de outros bancos. Daí que nós temos que estar um passo à frente. Nós temos que conhecer os nossos produtos mais do que os clientes. E como é que podemos fazer isso? É estudando, analisando, lendo e perguntando.
Ok? A nível da internet, nós podemos ver aqui no suporte ao negócio, que é o sítio onde está normalmente tudo o que tem a ver com a área comercial. Aparece no menu, portanto, suporte ao negócio, cartões. Temos este quadro que faz o resumo de tudo o que foi dito pela doutora Denise. Lá em cima temos os cartões que estão em vigor na caixa, são 10. Aqui temos as características de cada cartão. E no, na última linha temos as ordens de serviços relacionadas com cada tipo de cartão. Neste caso, basta clicarmos sobre o link que está aqui em baixo, por exemplo. Aqui vamos abrir o do Visa pré-pago. Aparece automaticamente a ordem de serviço respectiva. E, conhecendo o número das ordens de serviço, podemos ler de forma detalhada o que é que diz cada uma das ordens de serviço. Ok? É difícil, sim, conseguirmos fixar todas as ordens de serviço, mas temos que saber onde é que eles estão localizados. Onde é que estão localizados a nível da intranet? Aqui é muito fácil, para os cartões está muito fácil, porque tudo está aqui neste quadro. Ok? Depois, na intranet também podemos visualizar as dicas de segurança no menu suporte ao negócio. E mais abaixo, a seguir aos cartões, aparece dicas de segurança. Eu não vou entrar neste tema, porque, como disse a doutora Denise, vai ser falado por um outro colega, mas é preciso conhecermos. Suporte ao negócio, cartões, aparece o quadro, resumo de todas as ordens de serviço. E depois, um bocadinho mais abaixo, aparecem as dicas de segurança. Aqui já estamos no pressário. O pressário também é o suporte ao negócio, pressário. Normalmente tem aqui o índice, logo no, na primeira folha aparece o índice. E se clicarmos em cima da página, remete-nos diretamente à ordem de serviço, ao pressário respectivo. Por exemplo, aqui aparece o Visa Gold, com toda a informação relativamente ao Visa Gold, os preços, as comissões. É muito fácil de consultar. Aqui temos o Visa Classic e a seguir temos os cartões de débito. Começa pelo 24, passa pelo Visa Eletron e a seguir o Visa pré-pago. Portanto, são os dois folhetos, os dois primeiros folhetos, folhetos de comissões. Está bem? Aqui nós estamos, é outra forma de chegar às ordens de serviço, conhecendo o número e o ano da elaboração da ordem de serviço. Fazemos suporte ao negócio, normas aprovadas, vamos ao ano e depois escolhemos a ordem de serviço respectiva. Vamos aqui abrir o do cartão 24. Tem aqui todos os detalhes, desde o enquadramento, o público-alvo, a quem se destina o cartão, a formalização, a forma como deve ser formalizado o pedido de cartão. E todo o percurso que o cartão faz dentro da caixa, desde a entrada do cliente, desde a entrada do pedido, até a entrega do cartão. A nível da intranet é isto. Espero ter conseguido explicar de uma boa forma, mas podem perfeitamente consultar e questionar se tiverem mais alguma dúvida. De seguida, vamos fazer alguns casos práticos, alguns exemplos de situações que acontecem nas agências que nós temos que identificar rapidamente e conseguir ter a capacidade de, perante um pedido do cliente, saber indicar o cliente o cartão certo para as transações que ele costuma fazer. O primeiro exemplo é, eu vou pedir a ajuda de alguém, para me ajudar a responder. Um cliente, um exemplo de um cliente que seja, o cliente dirige-se à agência e diz ao atendedor, eu normalmente só faço compras online. Não preciso de cartão para nada, preciso de um cartão para mais nada, preciso apenas de um cartão que me permita fazer compras online.
O que é que acham? Qual seria o cartão indicado para este cliente? Muito bem, o cartão Visa pré-pago. Porquê? Porque com o cartão Visa pré-pago, o cliente pode fazer o carregamento, utiliza para fazer a compra e depois o saldo acaba, já não corre nenhum risco de fraude ou de clonagem do cartão. Ok? Temos uma outra situação em que um cliente imigrante que tem uma conta à ordem, com muito dinheiro, com um saldo bastante elevado, e que está em Cabo Verde por alguns meses, para fazer, por exemplo, um trabalho de construção na sua casa. Ele vive nos Estados Unidos e tem os cartões dele lá. Ele lá consegue utilizar os cartões que tem lá. Mas aqui em Cabo Verde ele precisa de uma forma de pagamento, um meio de pagamento fácil. Ele quer um cartão. Qual seria o cartão indicado para esse cliente? Exatamente, um cartão 24. Porquê? Porque o cliente, como tem um saldo bastante elevado na conta, não seria adequado oferecer-lhe um cartão, por exemplo, Visa Eletron. Porque pode correr o risco de, se perder o cartão, todo o saldo da conta vai. A pessoa que encontrar o cartão pode fazer compras online e utilizar todo o saldo, que, como eu disse no início, é um saldo bastante elevado. Temos mais uma situação de uma mãe vem ao balcão e pede um cartão para o seu filho que está a estudar no estrangeiro e que precisa fazer face às despesas que tem no estrangeiro. Qual seria o cartão adequado? Um Visa pré-pago, exatamente. E um executivo que viaja muito e que tem um rendimento elevado. Ele viaja, quer fazer compras, quer pagar hotéis, estadias no estrangeiro, mas ele tem um rendimento elevado. Qual seria o cartão? O Visa Gold, exatamente. A questão aqui, o que queremos passar aqui, a mensagem que queremos passar, é que o cliente pode chegar ao balcão e fazer um pedido, mas se o pedido não se adequar ao perfil do cliente, nós temos que ter a capacidade de indicá-lo um outro produto que seja mais adequado às transações que ele faz. Está bem? Essa é a minha mensagem. Antes de finalizar, eu gostava de chamar também a atenção para a questão dos chargebacks, só para passar a palavra ao Dr. Helder, que sempre que um cliente chegar ao balcão e que disser que tem transações na sua conta, que ele entende, que ele pensa que não foram feitas por ele, é preciso parar, ter atenção ao cliente, tirar o extrato da conta, evidenciar todos os movimentos que ele considera suspeito, dar conhecimento ao gerente do balcão e de imediato comunicar ao ADOP, que é a entidade competente, que é o serviço competente para tratamento deste assunto. E da minha parte é tudo, eu queria agradecer pela vossa atenção. Vou partilhar convosco também um pouco desse mundo de cartões, não é? Que é, realmente é um mundo fascinante. A questão dos chargeback, não é? Deixa eu ver aqui. É só? Ok. Exato. Ok. Bom, o
que é isso de chargeback? Chargeback podemos dizer que é quando um cliente vai lá na agência e detecta que há um movimento, algo suspeito ou alguma transação que não correu muito bem, não é? Denominamos isso de, vai-se fazer um pedido de chargeback. Então é um cancelamento de um pedido, ou seja, uma devolução, não é? De uma transação, tanto de débito ou de crédito, não é? Que pode acontecer em virtude do não reconhecimento por parte do titular, né, daquela compra ou daquela transação, ou também algo correu mal durante essa operação. Por exemplo, temos casos de duplicação, casos em que o valor está errado. Então, tudo isso denominamos é um pedido de chargeback. Okay? Chargeback, em termos de lineares, é uma anulação, uma devolução. Ok? Então, as principais razões que o cliente pode ir a uma agência e solicitar um pedido de chargeback. Temos a primeira situação que o portador não reconhece a transação, né? Ou seja, pode não acontecer que a transação está no cartão e ele não lembra que tenha sido feito, ou que ele, por alguma razão, não reconhece, ou seja, diz que essa transação não foi ele que efetuou. Pode ser uma questão de fraude ou não. Também é uma suspeita de fraude. Ou seja, outra pessoa pode ter utilizado o seu cartão e apareceu uma transação que ele não reconhece. Também temos o caso do estabelecimento comercial. Por exemplo, uma loja cometeu um erro, colocou um valor errado e na altura da compra ele não detectou essa situação e só veio detectar mais tarde. Não é? E aqui depois vou alertar-vos para algumas situações que o cliente, devemos alertar o cliente para que estas situações não aconteçam. Também temos a questão de que o adquirente, nesse momento, o que é que podemos dizer? O adquirente na Visa é a questão do banco de aceitação, não é? Ou seja, que aceita o cartão, cometeu um erro ao processar a transação. Temos também o caso do portador do cartão, espera um reembolso, não foi processado. Por exemplo, foi a um hotel, fez uma caução e ficaram de reembolsar e não foi reembolsado. Né? E aí dão asa a um pedido de chargeback. O portador de cartão contesta a transação porque o comercial não entregou a mercadoria que prometeu. Por exemplo, há defeito da mercadoria, ele encomendou mas enviaram uma outra coisa. Há uma situação interessante de uma pessoa que foi detectada nos Estados Unidos que a sua vida era essa. Devolver a mercadoria. Mas senão, como os comerciantes têm tanta mercadoria devolvida, né, nem prestavam atenção se realmente a devolução era da mercadoria. Então, são situações também que acontecem. Mas nesse caso estamos no lado do cliente, também o cliente pode ficar lesado com essas situações. Então, aqui temos o ciclo de chargeback. Temos isso, pronto, temos isso ficou em inglês, temos em português, mas pronto, não faz mal. A primeira é o cardholder. O cardholder vai ao seu banco, uma coisa que eu alerto, por exemplo, muitas vezes acontece situações que o cliente tem uma situação, por exemplo, num ATM, não lhe dá dinheiro, então dirige-se logo ao banco onde fez a transação. Não. Sempre o cliente deve fazer a reclamação junto do seu banco. Ok? Então aqui chamamos de o portador de cartão deve dirigir ao e-insure, que é o banco emissor do cartão, né? Onde ele é cliente. Então esse banco emissor vai ao banco de aceitação, não é? E faz a reclamação, nesse caso aqui, era junto do comerciante, onde foi feita a operação. Então, o que é que acontece? Nesse processo, a Visa, através do sistema Visa, vai pedir os justificativos, todo o comprovativo dessa transação, para ver se há aso ou não de pedidos de chargeback. Ou seja, se o cliente pode reaver realmente esse valor ou não. Okay? E todo esse processo tem um timing, tem um tempo de resposta para que tudo seja feito. No fim, é que realmente com todos os comprovativos da transação e
o cliente também aqui, nesse, pronto, alertar-vos também para a questão de, no momento da reclamação, termos tempo em atenção que o cliente deve apresentar também os comprovativos da transação, não é? Muitas vezes, tive caso há pouco tempo de um cliente que fez uma transação no aeroporto, mas não tinha, pronto, agora alega que o valor que ele pagou, foi muito, o valor debitado foi muito superior ao valor que ele lembra da transação, mas ele não tinha nenhum comprovativo, não é? Ou seja, nem reparou no momento da transação que o valor que lhes debitaram na sua conta era superior ao valor que queria pagar e não se lembra, no entanto, do valor que pretendia pagar. Isso aqui fica complicado fazer um pedido de chargeback, né? Mas temos esse caso. É por isso que devemos sempre alertar os clientes para também guardarem sempre os comprovativos das transações. Temos caso de reservas de hotel, né? Em que há situações em que o cliente pode cancelar e ter um prazo de cancelamento. Muitas vezes esquecem, passa o prazo e depois vem o valor debitado no cartão, né? E temos que ver se realmente essa transação foi cancelada no tempo certo, né? E depois sempre também ter sempre os justificativos, os comprovativos que ele contactou também o comerciante para ver se ele conseguia reaver os montantes. Ok? É sempre essa situação. Outra questão, nesse momento, todas as reclamações nós inserimos no portal da CISP. Né? Nesse caso, vocês, nesse momento, fazem relacionado com as transações de 24, né? Mas relacionadamente às transações Visa também, são introduzidas no portal e depois de introduzidas, a qualquer momento, vocês na agência podem consultar qual é o estado do processo de chargeback. É só clicar qual é o tipo de cartão que o cliente fez a transação, o número de cartão e depois podem consultar o estado. Também temos aqui as categorias de chargeback, porque para cada motivo do chargeback, é categorizado, é atribuído um código pela Visa. E conforme esse código, assim vai ser o tratamento, porque há casos em que podem ser mais célebres em termos de resposta, há outros não. Tá bom? Uns aspectos importantes a ter em conta: prazo máximo para pedidos de chargeback. Em termos de prazo máximo, vai de 60 dias a 120 dias, a contar da data de transação. Temos casos de clientes que transações de no ano passado, que muitas vezes nem ele recorda, e já não recorda, mas vem pedir esclarecimentos ou reclamação sobre essa transação. Pronto, a Visa não vai aceitar, porque tem um tempo, um prazo em que as transações ocorreram, né? E se já passou muito tempo, não é possível reaver, não é possível fazer o pedido de chargeback. É por isso que aconselhamos os clientes sempre a consultar as suas contas. Hoje em dia, todas as transações, quer 24, quer Visa, estão espalhadas detalhadamente nas contas dos clientes. No caso de Visa, é na conta 50. Então, atualmente, até o local ou estabelecimento onde fez a transação fica lá detalhadamente. Então, é fácil, através do Caixa Net, Caixa Mobile, acompanhar a sua conta. Ok? Para evitar também essas situações, hoje em dia temos situações de fraude, evitar esse tipo de situações, depois de muito tempo vir agora reclamar alguma transação. Não é? Também temos de prazo de resposta de pedidos de chargeback. É de 45 dias o prazo máximo. Ok? Muitas vezes há clientes que fazem uma reclamação hoje, daqui a uma semana vão perguntar como é que está a reclamação, não é? Em termos de informar antecipadamente aos nossos clientes que existe um tempo estipulado pela Visa, não é? Em que nós não controlamos, não é? Temos que aguardar a resposta da Visa. Ok? A Caixa então, tem uma ótima notícia para si. O Visa Pré-Pago Plus é o primeiro e único cartão com carregamentos imediatos através da Caixa Net e que pode ser utilizado no país e no estrangeiro.
Visa Pré-Pago Plus é o cartão ideal para as suas compras online. Vá a uma agência da Caixa e peça já o seu. Visa Pré-Pago Plus, o primeiro e o único cartão transparente em Cabo Verde. O cartão que combina comigo. Caixa, o banco que combina comigo. Boa tarde. Eu vou falar-vos durante pouco tempo, 5 minutos, para falar sobre dicas de segurança na utilização dos cartões. Vejam isto, de certeza estão a dizer, isto é um pouco repetitivo, mas vejam isto como quem viaja, ando de avião, de cada vez que eu entro no avião eu estou a ouvir, em caso de emergência, faz assim, faz assado. Adotemos esta lógica, ok? O caminho é por aqui, é por ali. Vamos seguir a mesma lógica e passar rapidamente por aquilo que devem ser os cuidados que devemos ter em caso de emergência na utilização dos cartões. Primeiro ponto. As lojas são muito perigosas. Temos que ter atenção aonde é que usamos os cartões. A reputação é conhecida. Temos dúvidas? Pesquisamos. Google. Segundo ponto. Os dados dos cartões nunca devem ser guardados nos sítios onde nós compramos. Exceção é feita às lojas de grande confiança. Aquelas que têm o Verified by Visa ou aquelas onde nós fazemos compras repetitivas. Eu pago todos os meses um fee para ter aquele serviço. Okay? Devemos ter também essa atenção. Se aparecer aqui uma loja na praia e dizer dá-me o teu cartão, eu garanto. Não. Pronto. Depois, utilize serviços que intermediam as compras online. Hoje em dia, muitos sites aceitam pagamento com o PayPal. A vantagem é, eu só faço a transação enviando o meu e-mail. Okay? E é feito um débito no meu cartão e é feito um crédito no destinatário. E o código do cartão, o número, nunca é passado. É muito mais seguro. Sempre que existe essa possibilidade, usem-na. Os dispositivos móveis ou os computadores que nós usamos também são muito perigosos. Vocês têm ouvido das fraudes que têm existido com o phishing, por exemplo, a mesma coisa pode acontecer com os cartões. Por isso eu devo ter muita atenção. Não utilizar computadores que não são fidedignos para fazer transações. Ok? Tenha atenção aos e-mails. Tenha atenção que nem todo o software deve ser instalado. Quando aparece uma notícia, o Ronaldo comprou um carro que vocês nem imaginam. Clique aqui para ver. É sempre a mesma história. A intenção é instalar malwares para quando nós usarmos compras online, capturar os nossos dados. Faça compras com cartão apenas no seu computador ou dispositivo móvel. Já referi atrás. Guarde sempre registro das transações. O Helder já explicou isso. Mais tarde, se eu tiver dúvidas ou tiver problemas, eu posso garantir evidências que me podem permitir recuperar o meu dinheiro. Muitas vezes também há sites que ligam para confirmar que de facto é a pessoa que fez a transação. O site não pede o CVV2, eu já coloquei lá o número de cartão, o nome, eles ligam e dizem, ah, para confirmar, diga-me qual é o código secreto, diga-me qual é o seu CVV2, qual é a data de validade. Nunca deve ser dado por telefone, desconfiem sempre. Escusado será dizer não publicar as fotos. Há dias um colega nosso esteve a mostrar um cliente por um problema qualquer fez a foto do cartão e enviou por e-mail, muito perigoso. E evite também aceder a sites da internet a partir de links. Esta é uma informação que nós temos passado repetitivamente. Nunca eu devo clicar num link que me é sugerido. Posso validar primeiro ou então ir ao site e a partir do site chegar ao serviço. Vamos ver então um vídeo que explica tudo isso.
Muito obrigada a todos os oradores e obrigada pela parceria com o Gabinete de Marketing. Partilhar combina comigo. É assim, vamos fazer um pequeno resumo do que é que foi dito aqui. O que é que nós queremos? Todas essas informações para a área comercial, sobretudo, nós queremos que sejam transmitidos aos clientes e que sejam também assimilados. Já falamos do processo, como é criado, portanto, como se faz o desenvolvimento e o design do layout do cartão. Vimos o processo que foi aqui falado pelo Gabinete de Marketing. Depois, a seguir, pela área comercial, falaram das características dos diversos cartões que nós temos. E em seguida, também falou-se, deu-se algumas dicas onde é que podemos encontrar informações sobre os cartões na intranet. Obviamente que, a partir de agora, já têm mais informações e farão, portanto, mais estudos, aprofundarão melhor. Depois, em seguida, o ADOP, Canais Eletrónicos, fez a apresentação dos passos mais importantes do chargeback, que é um mundo que todos os dias estamos a aprender com as reclamações dos clientes, mas com essas, pelo menos, com essas informações podemos também minimizar um bocadinho a demora, pelo menos em relação aos prazos. E, por fim, a Dix apresentou-nos aqui algumas dicas de segurança, que confesso que quando estivemos a fazer esse vídeo algo há um ano, dois anos, fiquei surpreendida com coisas básicas, não é? Que pensamos que sabemos mais ou menos alguma coisa do cartão, mas todos os dias aprendemos. Por exemplo, da parte da selfie, é uma coisa que muita gente faz. E só com os números do cartão pode-se fazer a compra online nos sites que não é preciso confirmação de CVV2. Portanto, são dicas que nós estamos aqui a partilhar e para poderem também partilhar com os nossos clientes. Passando isto, vou passar a palavra ao nosso administrador do Pelouro de Marketing. Antes, peço desculpas. Antes temos também uma pequena sessão de questões. Não sei se alguma pessoa, se alguma pessoa quiser fazer questões aos slides aqui apresentados. Obrigada pela excelente apresentação ao Gabinete de Marketing, Direção Comercial, DOP e DIC. Eu fiquei com duas dúvidas que eu queria esclarecer. Era sobre o bloqueio. E nesse momento é possível fazer o bloqueio online com o caixa móvel ou via caixa net? Eu queria saber se tem custo associado, tendo em conta que antes os bloqueios eram cobrados. Se tem custo e quem é que assume, se é o cliente ou se é o banco. E a segunda questão, dúvida, é que recentemente os cartões de Visa tinham um limite de levantamento aqui em Cabo Verde de 20 mil escudos. E como na apresentação estava sem limite do cartão, queria saber se esse limite foi retirado ou se ainda continua o cash no ATM de 20 mil escudos. Obrigada. Não sei o que é que preferem, se colocam as questões no final a respondemos. Tem mais questões ou vou respondendo? Pronto, em relação ao bloqueio é comigo. Atualmente faz-se no aplicativo apenas no Caixa Mobile e de momento é gratuito. Em relação aos cartões, a doutora Denise vai responder. Portanto, relativamente ao limite de utilização do cartão Visa nos ATMs, aqui em Cabo Verde é de acordo com o limite de Cabo Verde, 20 mil escudos, mas, por exemplo, em Portugal é possível levantar até 40 mil, que é o limite fixado em Portugal. Portanto, depende do limite dos ATMs de cada país de utilização.
Mais questões? Mais questões? Ah, está bem, eu levo. Acho que a doutora Denise tinha dito que portanto, os cartões de débitos, nomeadamente a cartão verdiana, não permite consulta. Aliás, acho que disse que era permitido a consulta de saldo no, nos POS, mas acho... Não? Não? Pois, não é possível, portanto, a consulta de saldo nos POS. Eu queria saber porquê, porque sei que perdemos já muitos clientes por causa disso. É só uma pequena pergunta. Para quando os extratos de transações cartão de crédito Visa? Não sei se me fiz perceber. Não? Ah, ok. Para quando a faturação, não? Mais questões? Questões? Não querem... Ah, está aí. Eu também tenho questões, mas vou fazer no final. Boa tarde. Uma pergunta sobre Visa Eletron. Gostaria de perceber como é que estamos em relação a este cartão. Está a ser descontinuado ou está temporariamente suspenso? Eu creio que estamos a ficar com a ideia de que está a ser descontinuado. Eu queria esclarecer. Uma outra pergunta. No caso concreto da agência do Platô, ainda fazemos pagamentos via Redunic. É um sistema antigo, exige passar o cartão numa maquinazinha, meio um formato antigo de fazer as coisas. Não seria o momento de descontinuar? Bom, respostas. Falaram, portanto, característica? Relativamente à questão colocada pela colega Valquíria sobre consulta de saldos POS, nos POS pela Verdiana e Burcão, não é possível, segundo informações temos dos canais, é uma questão de parametrização. Estratégia. E custo? Se calhar o Dr. Elda pode até explicar melhor esta questão. Não, hoje em dia nós disponibilizamos aos clientes o mobile, o caixa-net, que está à mão do cliente, né? E que pode a qualquer momento consultar. E a consulta de saldo nos POS tem um custo associado, pagamos a Cisco, ok? Então é uma questão de encaminhar e fazer com que os clientes utilizem outros meios para uma coisa que pode fazer. E pode até consultar também no ATM. Hoje também temos vários ATM espalhados que é gratuito. Okay? No POS tem um custo. É questão disso. Mais questões? Temos aqui. Havia também a questão do... Doutor Júnior, né? A questão do extrato. Pronto, a Caixa descontinuou o processo de emissão de cartões Visa Crédito com a MP, MCC MP, não é? Conseguimos fazer os cartões Visa Crédito localmente. Acho que somos os únicos bancos que estamos a emitir cartões com a Cisco. Todo esse processo levou com que também alguns aspectos tínhamos que afinar com a questão do extrato. Porque o extrato, o anterior extrato desenhado pela EMP é diferente do atual desenhado pela Cisco. Então, temos toda a questão da parametrização que está sendo resolvida junto com a Cisco e com a informática. Mas estamos a trabalhar nesse sentido. No entanto, digo-vos que melhoramos a questão dos extratos e agora todo o detalhe que não havia anteriormente com os extratos da EMP
todos os detalhes dos movimentos, os locais, estão lá figurados no, na conta do cliente, na conta 50. Então, qualquer dúvida em termos de movimentos, o cliente pode consultar a sua conta e ver. A necessidade do extrato é mais para a questão dos limites de pagamento, não é? Quando a modalidade, quando o cliente define a modalidade de pagamento. Mas, no entanto, pronto, é uma questão que estamos a trabalhar nisso e pensamos disponibilizar em breve. Outra questão, a descontinuidade de cartões de eletrónicos. Pronto, esse processo é um processo que está com, pronto, a Visa muitas vezes tem alterações que fazem em termos de parâmetros, em termos de estratégia comercial. O Eletron Tucur, Visa Eletron, o nome caiu. A Visa, por questão disso, alguns países que decidiu ter essa política. No entanto, a Caixa encontrou uma alternativa e estamos a trabalhar nessa alternativa. Pensamos que em breve teremos a disponibilização dos cartões, porque conseguimos também uma alternativa em termos de chip, porque a questão de atualizações em termos de chip, muitas vezes, com uma atualização de chip, há necessidade de as entidades que aceitam o chip fazerem todo o processo de certificação. E isso muitas vezes leva tempo em termos de aceitação, mas pronto, é um processo também que está em curso, pensamos resolver isso em breve. Okay? Havia mais questões? Então? Mais questões? Ah, tá bom. Em relação ao Red Nick, posso aqui dizer que já foi equacionado entre, com a SOE a descontinuidade desse mecanismo, porque também é um processo que é custoso para a Caixa também, e está a entrar em desuso, porque hoje em dia há muitos canais alternativos que podemos dizer. Portanto, o que podemos dizer concretamente é que está em análise. Se calhar até o tempo dirá que efetivamente temos que fazer, temos que descontinuar esse produto. Está em análise. Mais questões? Ah, o doutor Ela quer complementar. A questão do Reino Unido, é só dizer que nesse momento o que é que estamos a questionar é colocar em termos de POS nas próprias agências, tá bom? Que o processo é de imediato, ou seja, o débito é feito de imediato, não há envio de faturas, nem de recibos e com custo de DHL. Muitas vezes que encarece esse processo, e a doutora Júlia sabe que muitas vezes no sala havia muitos pedidos de Red Unic, porque há muitos turistas, e esse processo é um trabalho que tem um custo e risco associado, né? Muitas vezes pode perder-se a fatura e tudo isso. Então realmente é um processo que queremos descontinuar, e a opção seria realmente colocar POS, e essa alternativa que está sendo analisada. Tá bom? Eu gostaria de ver sobre a apresentação da doutora Cátia Antunes, nos slides em que ela apresentou sobre em relação aos perfis de clientes a atribuir aos cartões. Fiquei lá com uma dúvida sobre o cartão 24. A disponibilidade de usar aqui e fora, não sei se eu é que não percebi bem, gostava de ver novamente para esclarecer. Obrigada pela questão colocada. Relativamente ao cartão 24, o cartão só é utilizado em Cabo Verde. Na imagem que passou aí, era um exercício onde apareciam várias situações. No fim, nós tínhamos que ligar a situação ao perfil do cliente, o tipo de cartão ao perfil do cliente. Mas nós não fizemos isso. E o que estava lá é que os cartões 24 são utilizados apenas em Cabo Verde. Só que aparecia ao lado de um outro cartão
para depois fazermos a ligação. Não fizemos isso, mas era só para alertar. Está bem? Não. A ideia era depois fazermos o exercício e fazermos a ligação entre o que estava escrito e o que estava dentro do triângulo, o tipo de cliente. Está bem? Percebido? Boa tarde a todos. Parabéns aos oradores. Acho que a iniciativa é muito louvável, porque, de facto, as situações com as quais temos sido confrontados ultimamente, sobretudo as de fraude, obrigam-nos a partilhar o conhecimento. Em relação à fraude, que nós podemos aqui acrescentar ao que já foi dito, as maiores incidências têm a ver com compras online. Quase todas as situações de fraude são relacionadas com compras online, o que significa que se a pessoa tem o CVV2, aquele número que tem atrás, na posse de qualquer outra pessoa estranha, ele pode fazer compras até o limite de todo o saldo da conta. Portanto, se a pessoa quiser, eu não recomendo, mas eu acho que até é uma coisa que podemos fazer nós e informar aos clientes. Tirar aquele número do CVV2, pôr num outro papel e rasgar o que está atrás do cartão. Porque se a pessoa tomar posse do cartão, ele pode usar e fazer compras online. E a maior parte das fraudes ocorrem com situações de compra. Sobre a questão do custo, acho que eu, até trabalhar na DRH, não sabia que pagávamos para cada consulta de saldo. Pagávamos, quer dizer, a Caixa paga para cada transação de consulta de saldo. A mesma coisa em relação ao POS, seja no POS, seja no ATM. E isto representa um custo enorme. Quando eu comecei a fazer a validação das faturas, vi que tanto pôr o cartão na lista negra, como a questão da consulta de saldos, era elevado para a Caixa. Outra questão que também aumenta muito os custos é nós usarmos ATMs de outros bancos. Para cada transação que fizermos com cartões da Caixa, nós ou clientes, nos ATMs da concorrência, a Caixa suporta custos adicionais. Sim, paga os custos de compensação. Portanto, vamos usar os nossos canais, vamos usar as nossa rede, porque assim, para além de estarmos a beneficiar os nossos serviços, vamos beneficiar a Caixa também na questão dos custos. Outra questão que eu queria colocar, eu revi-me no filme da Stephanie, porque quando puseram a funcionalidade do bloqueio e desbloqueio do cartão, bloqueei o cartão e viajei. Cheguei lá, fui pagar a conta, não deu. Lembrei, mas desbloqueei na hora e funcionou. Depois voltei, comprei uma passagem online, eu fiz a transação e disse: olha, não sei o que é que se passa, então vê lá o site. Estás com o cartão bloqueado? Estou. Desbloqueei o cartão. Depois associei o meu cartão ao Uber, mas pronto, ao Uber não devo associar o de crédito, deve ser o pré-pago, e agora já associei o pré-pago, mas associei inicialmente esse cartão. Bloqueei. Fui viajar, chegou ao fim, não deu para pagar. Então tive que desbloquear. Mas o bloqueio e o desbloqueio funciona na hora, posso-vos dizer por experiência própria. E este filme retrata aquilo que eventualmente muitos de nós vamos passar ou clientes vão passar. Ele é muito eficaz e funciona no momento. Portanto, é essa a minha partilha de experiências que eu queria fazer com vocês. Mais questões? Bom, não havendo, vamos prosseguir com a nossa apresentação. Muito obrigada a todos pelas questões, foram bastante pertinentes. Agora, chamamos aqui o engenheiro Antão para finalizar a nossa formação. Pensamos que... Epá, fazemos voto que
que partilhamos alguma coisa, similar a alguma coisa, e apelamos que todas essas informações sejam passadas aos clientes. Obrigada. Boa noite a todos. Todo conhecimento é uma herança comum da humanidade. É essa herança que eu gostaria de agradecer ao Opel, à Ariana, ao Helder, à Kátia, à Denise. Muito obrigado pela equipa, pelo trabalho feito. É isto que devemos fazer. Segurança é partilha de conhecimento. Sem partilha de conhecimento, a tecnologia não vale. Por isso, temos sempre de partilhar esse conhecimento. E, por fim, eu gostaria de agradecer aquele vídeo do bloqueio e o desbloqueio. Eu gostaria de agradecer a Stephanie. Além de ser uma boa técnica, mostrou disponibilidade na hora. E é isso é que mostramos. Temos de ser ousados. Mostrou a disponibilidade e todo o tempo que levou para fazer o vídeo. Desde das 2 até as 8 da noite, só tentando até conseguir fazer. Isso custa. E por fim, eu gostaria também de agradecer a nossa estagiária, que também trabalhou imenso sobre isso. E por fim, eu gostaria um especial obrigado a ela. Foi duro. O que está atrás, os vídeos, e vem mais vídeos, já estão prontos. Brevemente vai ser lançado com o SMS token, que neste momento já está, vai ser analisado na comissão executiva. Foi muito duro, eu tive a presenciar, até sair de lá com dor de cabeça, porque o sol era muito duro. Por isso, um obrigado. Só assim é que conseguimos fazer as coisas. O gabinete praticamente está sozinho, mas a vida é feita de ousadia. Devemos sempre lutar. E a partir desta data, até mês de março, vamos fazer campanha da nossa banca digital. E brevemente, sobre segurança, vem mais novidade. Nós estamos a negociar com a Visa mais operações de segurança. Operações únicas. Em poucos países têm essas operações. Mas para isso nós temos de partilhar esse conhecimento. Obrigado. Contem comigo. Contem comigo. Contem comigo. Contem com a minha equipa. Contem connosco. Contem com a minha equipa. Contem comigo. Contem comigo. Contem comigo. Contem comigo. E a Caixa combina comigo. Caixa, o banco que combina para mim. Dedicação combina comigo. Trabalho de equipa combina comigo. Caixa, o banco que combina comigo. Caixa, o banco que combina comigo. Contem com a minha equipa. Estamos juntos. Então, pode começar? Em crioulo? Não. De onde é que você vem falar? Não. Eu sou Rizanaros? Não. Então, não vem. Será que tem que ter que ele vai? Bom, entra então. Meia época. Agora verá. Chama a tapanha que ele pintou. Ah, ok. Eu me entendi como é que eu quero. Conta comigo. Mas. Conta comigo. Mas. Conta comigo. Mas. Conta comigo. Conta comigo. Mais relax. Conta comigo. Só. A vida de estrela é cansado. Mas me pensar uma estrela, eu sou vou mas tem trabalho. Caixa, combina comigo. Ok, tá bom.
cheios de nascimento, não é? Quem mostrava esse caminho longe? Quem mostrava esse caminho longe? Esse caminho passando bem. Saudade, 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 desde minha terra sanical. Tchau, eu vou como dizer mais nada, puros. Obrigada a todos. Convidamos para um tira-gosto. Já é quase hora de ir para casa. Obrigada pela vossa presença.